Galera, fazendo aqui uma fogueirinha, pegando lenha. O cara que está filmando tem que ajudar também, né? Se quer pegar fogo que nem, ó. Ou se pode de novo? Pega fogo que pode, mais rápido, ó. Joga ali, Loli. Você tá filmando em pé? Tô filmando em pé, pra todo mundo parecer. Caralho, mano! Dá um salve aí, Luiz. Deitado vai aparecer. Então tá então, tanto faz. Ué, agora se você deitou vai ficar feio o vídeo. Não, vou levantar de novo. Ué, revolta do novo, velho. Tô com fogo no mato, Luiz. Olha lá, tem que pagar, mano. Não. Não. Vai apagar automaticamente. Ele vai pegar sozinho, gente. Essa folha só. Será que apaga? Se não apagar, eu apago. Essa tá verde, não vai ter. Vocês vão tirar junto aqui. Vamos ver um. Opa, tem bicho no mato aqui, ó. Pode parar os dois. Minha tocha! Pera aí, gente, tem cobra aqui, ó. Pode parar os Tá dois. fazendo barulho. Uma xirofanfa, cara. Olha os pipocos de. Vamos fazer pipoca na tocha também. Tamanho desse. Cadê o pipoca? Tem outro pipoca pegando fogo com a minha tocha. Olha, Diego, eu toquei fogo no pipoca com a minha tocha. Uhum. Vê ali, Laura, pra parar. Terceira vez que eu tô falando. Ó o Diego jogando xirofanfa. Tiro forte. Olha, Diego, minha tocha. Tá vendo essa tocha? Mas o certo tem que ter um pano aí com álcool, sabia? Por quê? Esse seria uma tocha. Dura mais. Não, aqui tem bastante mata. Já tá certo. Foi dele. Aqui tem bastante. Isso aqui. Tem bastante. Só pra esquentar, né? Não. O fogo espalha no meio do mato. Pode falar. Chega. Só que tá dando bastante, mano. Chega. Eu tô querendo ver fazer isso. Tá esquentando bastante a gente. Você tá doidão? Na fogueira aqui, ó. Eu tô fazendo uma minha tamanho ali. Tô louco, agora que vai. Chega. Pega mesmo. Apagou! Agora que cortou retinho. Ô louco, olha lá. Olha o fogo que tá subindo. Você tá filmando em pé de novo, Diego. Vem. Mano, vou filmar deitado? Vou deitar no chão pra filmar? Eu só não vou. Não, Me não. ajuda, Lu. Eu vou ajudar. Calma, Jô. Fica aí uma nave, não tem plantar nada. Ah, fala que é. Ô, tá com fogo no mato. Ei. Mas já tem Eu vou cara. ajudar, Lu. Tá sequinho. Cadê o fósforo? Eu? Suba aí, ó. Eu? Faço até uma máquina de cappuccino. Máquina de cappuccino? Ô louco. Quem foi o cara Ora, que aqui vai descer o café? É. Falar português agora contigo? Isso aqui eu vou fazer um fio de capivara. Caralho. Ora. Então, né, tudo me diz que vai descer o café daqui e você vai tomar lá embaixo? No café? Ó, nossa fogueira tem até chaminé, hein? Pode ter chaminé, mais zoando, gente. Depois que tá esfriando e vai esquentar, tem que ficar em volta. Aí. Aí vai, não funciona o chaminé. Vou dar uma chicorompa aí, ó. Mas isso daí, gente. Bota aqui, não. Vamos entrar em volta aí. Turma. Fazendo pose, é? Caraca, eu acho que vai chover, mano. Bond roll. I believe I can fly. Isso vai dar merda, já avisei que vai dar merda, hein? Tem que jogar mais pro meio. Nico lá. Não, nem tá essa fogueira. A fogueirinha da Lu, mano. Você vai mais Ainda tá viva? Ela tá lá, apagou. A Laura que ajudou. Deixa eu jogar esse. Porque a gente vai embora, hein? Esperar escurecer. Vai escurecer. Amigos! Então, Amigos!
Tá em cima da pedra aqui agora. Tem que ajudar pra pegar lenha, né? É o jeito. Pega em cima, vai pegar em cima, já pegou? Ó, tocha olímpica. Tá bom, chega. Vai subir muito, hein? Bom, chega, vai queimar muito. Tá bem alto, tá bem alto. Ah, minha mochila. Ainda bem que eu tirei a minha. Ai, Aí você meu fez pai um? Tá pesado. Com o quê? Quê? Cordão. Botei só pra trazer. Não sei se eu vou trazer. Nossa, tá vendo aquela chifura? Vou falar pra colocar aqui. É louco. Vou qualquer lá. Já era. Putz, cheiro de bala. De house. Onde que eu tô? Ah, vai tomar no seu. Você quer era fumaça? Não, é eu. Eu dei uma pro Luiz. Não. Quê? Tô filmando. Ele deu metade pra mim e metade pra lá. Tá quase 6 minutos agora aí, ó, de filmagem. Pai, posso sentar no A galho? fogueira aí. Não, chega. Eu vou sentar no galho, eu não vou correr. Chega. Que galho? Nesse. Não, tá muito perto lá do fundo. Você é louca? Você vai queimar. Tá bom, vou sentar nesse fininho. Você tá filmando em pé, mano. Olha o tanto de chifuru. Calma aí, eu vou deitar, pera aí. Vou ficar deitado, mano. Vou filmar deitado, calma aí. Filmar deitado, mano. Aí, ó. Filmar deitado, caralho. Filma deitado aí, ó. Pô, já era. Acabou. Tá deitado. A filme é deitado. Você filmou deitado, filmou deitado. Tá deitado. Chifuru, mano. Chifuru, Tira a flor. minha roupa. O quê? Nós dois falamos junto. Ô, solta tifurum ali. Não vou colocar. Ô, o Diego vai dar um bom aperitivo pra fogueira. Não, não, tá doido. Você é maluco? Você é maluco, seu maluco? Você tá doido, seu doido? Ô, Diego. Não, tá maluco. Oxi, quer queimar eu? Agora é você. Quer comer carne de prima, é? Não, você tem fogo. Vai, moleque, pega e direito. Laurinha, você já Uma coisa com aranha, gente. Que aranha aí? Cuidado de pegar fogo na minha bolsa. Ô, Luiz. Ô, Luiz, você dá vontade de cagar, não tiver nada dele, limpar aquele pouco aqui, ó. Orquídea. Vem pra Ortiga. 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 Você não confunde, não é mal. É ortiga. Fogo. Mentira. Ele olhou assim, ó. O verde vai pegar fogo, Sam? Cuidado com o chifurinho. Só pra apagar o fogo. Pega não. Chifurinho, pô. Vareta pra fogueiro. Não tem varetão, hein? Joga no meio, solta no meio. Ó o pé, ó o pé. Tá fogo, tá vendo fogo. Ai, Ana, mano, aí, ó. Ô, não briga com isso não, mano. Ô, Diego, eu vou aperitivo, mano. Não coloca ali. Não. Tá com fome, mano? Tô. Eu te jogo lá. Ah, mas como que eu vou comer? assado. Mas como que eu vou comer? Dá pra chegar em casa. Ah, porra. Vou um bagulho aqui. Ô, pai, quer ajuda pra pagar? Vai fazer a fumaça? Vai pagar sozinho. É sério, não. É relação, é relação. Tá vendo, ó? É meu soro, meu soro. Cara, tô caído aqui. Aqui é o aparelho de relação. Não, é sério, quer ver? E tem a tomada lá atrás lá. O fogo tá forte. É pra você, Felipe. Vou abafar e vai sair uma fumaça. Através dele. Aqui! Aqui! Luiz, Ela vai abafar? vai, vai, Ainda tá sorrindo, tá vendo? vai, Tampar tudo fogo que aí consegue fumaça. vai. Ô, helicóptero! Aqui! Ô, helicóptero! Achei um aqui. Não, mas tem que ser eucalipto. Isso não é eucalipto, não. Foi de abacate. Tem que tampar. Eu tava coisando lá, vocês estavam jogando lenha na fogueira. É ele aqui, ó. Você joga assim, você joga, abafa todinho o fogo. Aí só sai uma É. fumacinha branca com cheiro de eucalipto, é uma delícia. Caralho. 10 minutos. Vai dar. 30 segundos. Vou parar a filmagem aqui, gente. Fala no chão aí, gente. Galera. Fala no chão, Sam. Um tchau! Tchau.